Here a real high class bout. Thank you.
in real high class bout. You're up. Mano, eu só desinstalei Halo 5 porque, tipo, o jogo... O jogo é 100 GB. Mano, você tem noção que é 100 GB? É 100 GB? Como assim? Mano, eu... Foi o primeiro jogo que eu tive do Xbox 360. Eu levei praticamente uma semana inteira. Eu deixei o Xbox uma semana inteira baixando. E aquela porra... Nossa, velho. O gráfico é lindo e tal, mas, caralho, o jogo é muito pesado e o multiplayer é uma bosta. Nossa, mano. Multiplayer é um coisa. Mano, mas o que é foda é o campanha. Campanha é uma. Nossa, é inexplicável. Campanha é muito bem feita, mano. Tá porra, isso não é inteiro ali, mano. O cara tá brabo. Ah não, é o mesmo cara que me matou na partida passada. Cara, é, guarda mapa que ele me matou, ele não cara, tá tão guarda bom. Nome. É que, o maluco é... Eu lembro o nome dele, é Paulinho XX16. XX16. É nome foda, né mano? Altas recordações. Altas recordações. Deve ser aqueles nomes aqui dos jogadores de GTA V, é um nome mais zoado que o outro. É, com XX. É, com XX. Tipo, tudo tem X nos nomes, mano. X seu pai, X sua mãe, X seu tio. X Pussy. Você tá ligado, velho? Você tá ligado, velho? Não, eu não sei o que é. Pussy? Pussy? Pode ser tanto gato quanto... Pode ser tanto gato quanto... Ah, é isso aí. É isso aí. Nossa, mano. Nossa, mano. Mano, que time foda. Puta que pariu, mano. Não, não. Nossa, joga muito meu time. Vai se fuder. Eu vou curar esse cara. Até o último homem. Ele levanta.
Nossa, velho. Que arrombado, mano. Gustavo, passei o dragão.